Como foi a 1 da manhã? E agora, que horas são? Não faço ideia, já são 3 horas novamente. Não pode ser sempre o 83. Isso significa que todos nós ouvimos um som. O som não era humano. Ok, vamos ver. Precisamos inspecionar. Vem, vem, vem. Talvez tenha alguém aqui. Hã? Eu não vejo nada, homem flexível. Hã? Aqui, pegue a câmera de volta. Não tem ninguém aqui? O que está acontecendo? Mas ele veio de baixo, certo? Vocês ouviram isso ou não? Se vocês vierem daqui, por favor, escrevam nos comentários, amigos. Então ouvimos algo, mas não vimos nada. Alguém está aqui? Não, vamos lá, vamos lá. Alguém está trabalhando lá? Talvez ele não estava esperando por nós. Pare! Vamos lá! Barulho lá embaixo não me deixa em paz, não consigo mais dormir. Cara, não havia nada lá, deixe-me dormir agora. Veja os comentários, o que vocês escreveram? Vocês são detetives, aqui uma pessoa desconhecida escreve com papel alumínio. O que alguém está dizendo? Martianito? Eu sou Martianito. Marcianito. É isso aí. Mas se eu estou sentado agora, o que é? É isso por hoje. Tudo bem? E o telefone toca de novo? Ainda não, amigos? Tem uma ideia? Ok, mas todo mundo escreve pra alguém e seu marido passa o dia todo gritando. Não importa. Eu perco todo o tempo. Esse foi o mesmo som. Eu acabei de ouvir isso, certo? No jogo, definitivamente há alguém. Eu não posso acreditar que sejam os marcianos, mas é complicado. Vamos, vamos agora! Você tem certeza primeiro? Acho que posso me comprometer. Alguém tem que estar aqui, Flex. Mas onde? É só estar na cozinha. Hein? Não, eu acendo as luzes, especialmente a 360. Isso custa. Quem tem as luzes acesas, precisamos verificar. Escreva nos comentários e assine o nosso canal. Isso é completamente absurdo. Até a próxima vez, tchau. O que eu deveria fazer? Confie em mim se eu não Legendas a pedido da ZDF pra Funk 2017. O que diabos é isso? Ferros alienígenas mais lentos que existem agora, mas ele ainda está conosco. Acho que ele só corre um pouco. Saia daqui. Vá ainda mais rápido. Ah! É isso que você quer? Para onde, para onde, para onde, para onde, para onde? Não tenho isso! Isso é uma tonelada real! Mui! Sim, mas ele pode fazer isso. Ele não tem ideia. Você não tem ideia. Veja quantos olhos ele tem. Não aguento mais. Para com isso, cara! O que você quer de nós? Acho que ele está com fome, não acha? Olha esses dentes! Ele deve estar com fome! Sim, mas ele quer te comer! Você não quer comer mais ninguém? Você está louco, cara? Era apenas um sabor, amigos. Ele quer comer algo, eu prometo a você. Vou procurar algo. Vaya, o que tem ali, o que tem ali? Estamos gritando aqui, cara! A minha boca cai. Isso é um segundo alienígena. Estou rindo até as unhas, não é? Ei, rei monstro, exterminador extraterrestre. Você está com sede, não é? Espero que tenham algo para beber, certo? Deveria me oferecer algo para beber, certo? E você gosta? Como você sabe? Cara, não faça isso, cara. Vamos sair daqui rápido.
Como? Como? Vamos lá. O mercado não é meu. Deixe-me no mercado. Legendas de Stephanie Guides. Graças e até a próxima vez. O que está acontecendo, pessoal? Não queremos água! Então o que ele quer? Não podemos falar com ele. Ai, até a próxima vez. Papel não a mim. Não a mim. Quem olha mais, mesmo que sofra, precisa andar muito devagar. Onde ele foi? Deixe-me ver o look do canto. Lenda da comunidade Amarapó. Ataque agora, Lucky. Não! Eles não estão no chão, cara! Vamos, vamos para casa. Talvez ela não possa segurar água normal como nós. Legendas da comunidade amarra.org. Droga, deveríamos tirar a máscara ou o quê? Devemos remover a máscara da senhora? Lucky, desliga! Desliga, Lucky! Não há carne, Lucky! Ela vem de outro planeta! Exatamente! Cuidado, Lucky! Eu vou pra pessoas não conseguir. Não vá com isso! Ok, obrigado, Luke! Obrigado! Isso é suficiente! Legendas por Stephanie Guides. Legendas de Stephanie Guides. O quê? Pare! Pare! Abra o tanque! Pare! Eles certamente querem ver como parece um ignorante debaixo dessa coisa. Vocês estão prontos? Olhem quantos peixes há! Ei, o que está acontecendo aqui? Isso é loucura! Por isso eles não puderam controlá-lo! Meu Deus, olha isso, um humano. Você tem carne no seu sangue, o que, Flex? Isso não pode ser, ele é um homem alienígena! E agora, o que está acontecendo, cara? É mais perigoso do que eu pensava. Ele ainda está vivo? Sim, cara! Porque ele se importou! Eu não acho que ele ainda está vivo! Me solta. O que é isso agora? O que é isso agora? O que é isso agora? Let's go. Até a próxima vez. O que você está fazendo? Legendas da comunidade amara.org. Eu não faço ideia. Uau! Lave as mãos. O que é isso? Não, não, não estou cortando, não estou cortando! As legendas da comunidade Amara Pintura. Quem está me ouvindo? O que é isso? O que é isso? O que é isso? Legendas da comunidade de Amara.org. Posso conhecê-lo? Eu apenas sonhei, mas não foi um sonho florido, foi um pesadelo. Era isso. Até a próxima. Tchau. O que é um alienígena no tribunal geral? Um extraterrestre. Um extraterrestre. Sério? Sim. Não? Há um extraterrestre, cara. Ah.